miserável. Deixa eu ver. Nove da matina, o dia tá pra começar. Não acordo muito cedo, sou meio marajá. Batata doce, frango, dá coceira no cu. Cidade tão bonita que é, aonde chega chama até atenção de mulher. Mata papai não quer, cansou dessa brincadeira. Gata desse jeito vai matar a família inteira. Perfumada, dispara qualquer ibope. Tudo de bom, pode carimbar.